Hoje a nossa videoaula é desse módulo que eu recebi a foto pelo Instagram. Esse módulo que você pode estar fazendo de duas cores, como eu fiz aqui essa amostra, ou de uma cor apenas, da maneira que você quiser. Você pode utilizar para fazer peças de moda, de decoração, o que a sua imaginação mandar. É um módulo super simples de fazer, parece complicado, mas na verdade é super fácil, tá, pessoal? Super fácil e super rápido. Esse tamanho aqui que vocês estão vendo, ele foi feito com fio Charme da Círculo. E se você quiser ver outros modelos de módulos que já tem aqui no canal, de repente a receita do módulo que você quer utilizar aí na sua peça já tem aqui no canal, é só você clicar no botão que está aparecendo aí no topo da sua tela e acessar a nossa playlist. Para você que está chegando aqui agora no canal, se inscreve no canal, tá? A sua inscrição é muito importante pra gente. E se você tiver algum módulo que você queira aprender a fazer, é só você me mandar pelo direct no Instagram. O meu Instagram é esse que tá aparecendo aí embaixo da sua tela, @Bia_JC Ferreira, tá? Me procurem por lá, me mandem sua foto que a gente estuda a possibilidade de fazer a videoaula aqui no canal. Porém, lembrando, eu só ensino os pontos ou os módulos, não ensino peças inteiras de outras pessoas, ok, pessoal? Então, vamos começar. Vamos iniciar aqui fazendo 15 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos fechar em círculo com um ponto baixíssimo. Vamos fazer agora 3 correntes para subir. 1, 2, 3. Essas 3 correntes já equivalem a um ponto alto de 30 pontos altos que você precisa, tá? Então, nós vamos fazer mais 29 pontos altos. Aqui eu tenho o primeiro, 2, 3, 30. Depois de 30 pontos altos colocados no círculo de 15 correntes, nós vamos vir aqui na terceira corrente contando de baixo para cima e vamos fazer um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, a gente vai arrematar esse fio, tá? Mesmo que você vá fazer o seu módulo com apenas uma cor, você vai precisar arrematar esse fio agora, tá? Vamos deixar esse círculo, vamos arrumar esse círculo e a gente vai... E depois que você tiver concluído o seu primeiro círculo, é hora da gente começar o segundo círculo. Então, você vai para a sua nova cor, caso você vá utilizar ou duas cores, ou continue com a mesma, não tem problema nenhum. Vamos fazer aqui 15 correntes, novamente. 1, 2, 3, 4. 15. Vamos colocar essas 15 correntes por dentro do círculo, olhem só. Vou colocar por dentro do círculo. E só depois de colocar por dentro do círculo é que eu vou fechar essas 15 correntes em círculo também. Olha só. Agora, nós vamos repetir os 30 pontos altos que a gente fez no amarelo, eu também vou fazer no vermelho, tá? Então, eu vou subir aqui com 3 correntes, que já equivale a um ponto alto, e vou fazer dentro desse círculo amarelo mais 29 pontos altos. Eu vou fazendo... Tá, pessoal? 3, 4, 5. E vou sempre dando a voltinha, puxando o fio, puxando esse cordãozinho que eu estou fazendo agora e dando a voltinha até que esteja todo preenchido. Vamos lá. 30. Pronto, 30 pontos altos. Vou fechar aqui com um ponto baixíssimo na terceira corrente, contando de baixo para cima. E dessa vez eu não vou arrematar o fio, porque eu vou dar continuidade. A não ser que você queira fazer os 2 círculos coloridos e a parte da borda de outra cor, de uma terceira cor, tá? Mas em outro caso, você não vai arrematar o fio agora. Pessoal, olhem só, uma dica que eu tô pra vocês. Vamos esconder essa parte do arremate, que geralmente ela fica com uma aparência um pouquinho feinha. Olhem só aqui o amarelo. Vamos esconder esse amarelo aqui, eu vou empurrar pra que ele fique por baixo do vermelho. Olhem só. Olhem só, prestem atenção quando você for arrumar para você colocar a frente dos 2 círculos para o mesmo lado, tá? Olhem só a diferença. Se você puxar aqui para cá, para baixo, vai ficar o amarelo avesso e o vermelho na posição de uso. Eu tô colocando os 2 na posição de uso para ficar mais bonitinho, ok? Vou aqui no vermelho, vou fazer uma correntinha para subir e um ponto baixo no mesmo lugar. Agora venho no amarelo, deixando aqui, tomando cuidado para a parte do arremate ficar para baixo do vermelho, tá? Para ficar escondidinho. E venho aqui em qualquer ponto fazer um ponto baixo também. Olha só. Vamos fazer agora 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos pular 3 pontos da base do amarelo, tá? Do círculo amarelo. 1, 2, 3. E no quarto ponto a gente faz um ponto baixo. Fizemos assim uma alça. 1, 2, 3, 4, 5. Pula 3 pontos da base e no quarto ponto a gente faz um ponto baixo. Temos aqui 2 alças. 1, 2, 3, 4, 5. Pulo 3 pontos da base, no quarto, um ponto baixo. Temos aqui 3 alças. 1, 2, 3, 4, 5. Pulo 1, 2, 3 pontos da base e no quarto ponto, um ponto baixo. Temos aqui 4 alças. 1, 2, 3, 4, 5. Pulo 3 pontos da base, no quarto, um ponto baixo. E depois de 5 alças prontas, olha só, 1, 2, 3, 4, 5 alças, o que eu vou fazer? Eu venho aqui, onde eu coloquei o ponto baixo no vermelho, e vou contar, a partir desse ponto onde eu coloquei o ponto baixo, a partir do ponto alto que eu coloquei o ponto baixo, eu vou contar 21 pontos voltando, tá? Com ele, com o ponto que eu coloquei o ponto baixo. Olhem só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. 21 pontos. Nesse ponto aqui, nesse 21º ponto, eu vou fazer um ponto baixo também. Olhem só. Um ponto baixo nele, ficando dessa forma aqui. Agora, essas 5 alças que eu fiz desse lado, eu vou fazer desse também. 1, 2, 3, 4, 5. Pulo 3 pontos da base, no quarto eu faço um ponto baixo. 4, 5. Pulo 3 pontos da base, no quarto um ponto baixo. Tenho aqui 4 alças, é hora de eu fazer a última alça. Só que pra fazer a última alça, eu vou fazer um pouquinho diferente. Como eu faço 5 correntes, eu vou fazer agora apenas 2 correntes. E as outras 3 eu vou substituir por um ponto alto. O ponto alto é o ponto equivalente a 3 correntes. Eu venho aqui no ponto baixo que eu fiz no fio vermelho, olhem só, e faço esse ponto alto. Pronto. Agora eu vou entrar nessa alça que eu acabei de fazer com o ponto alto e vou fazer um ponto baixo. Vou repetir 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5. Vou aqui para a alça seguinte, vou fazer um ponto baixo. Vou fazer mais 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5. Vou para a alça seguinte e dentro dessa alça eu vou fazer 4 pontos altos duplos. 1, 2, 3, 4. Vamos fazer aqui 5 correntes, 1, 2, 3, 4, 5. E vamos novamente fazer mais 4 pontos altos duplos na mesma alça. 1, 2, 3, 4. Ficando dessa forma, pessoal, olhem só. Esse aqui é o nosso primeiro cantinho. Vamos fazer 5 correntes novamente. 4, 5, vamos para a próxima alça e vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer 5 correntes. 3, 4, 5. E nessa próxima alça aqui, a gente vai repetir esse biquinho aqui, tá? 5 correntes, aí a gente vai fazer 4 pontos altos duplos, mais 5 correntes novamente, mais 4 pontos altos duplos no mesmo lugar. Vamos acelerar aqui. Olhem só como ficou. Vamos aqui repetir 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos para a próxima alça e vamos fazer um ponto baixo. Você viu que daqui só tem um ponto baixo separando o leque do outro, porque nós estamos trabalhando a parte da lateral que pega apenas um dos círculos. Aqui a gente vai pegar os 2 círculos. Então, nesse caso, eu vou fazer mais 5 correntes. 3, 4, 5, e na próxima alça eu vou fazer um ponto baixo, ou seja, entre um leque e o outro eu vou fazer uma alça. Aqui não tem leque, eu não tenho alça, perdão, aqui eu não tenho alça separando os dois leques. Aqui vai ter uma alça separando o leque do outro. Então, agora eu faço aqui 5 correntes, venho para a próxima alça e faço o leque novamente. Fiz aqui o cordãozinho, faço um ponto baixo na alça seguinte, como aqui é a lateral que pega apenas um dos círculos, então aqui a gente não faz alça, então faço 5 correntes e já passo pro leque novamente. Pronto. Vamos aqui fazer 5 correntes, 3, 4, 5... E aqui onde a gente tem o primeiro ponto baixo, a gente faz um ponto baixíssimo. E assim a gente encerra o nosso motivo, tá? Olha só. Agora é só a gente dar aquela arrumadinha nele, que ele vai estar pronto para uso. Então, pessoal, essa aqui é a receita do nosso motivo. Como eu disse, bem simples e bem rápido de fazer. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Beijos e até a próxima.